sejam bem-vindos para mais um vídeo! Aqui no Brasil, não cansamos de falar que o pobre tem que ser estudado pela NASA. Porque o pobre é o MacGyver da vida real. Na questão de criação, na questão de improvisação, somos os mestres. E nesse vídeo eu trago tudo isso. E se você não assistiu o último vídeo que foi postagens engraçadas, tá brabo pra caramba, vou deixar o link aqui no cardzinho pra você. E no final desse vídeo também. E sem mais delongas, bora pro vídeo. Oi, gente, chego na casa da mãe da minha amiga. Será que ela gosta de tapete? Cortina, ó, é pra... Tudo que é cor de cortina a mulher tem. Tapete, ó, você quase não vê o piso. É tapete em cima de tapete, ó. Camada em cima de camada. É tapete, é frufru. Meu Deus do céu, é muito aqui. Tapete, mais tapete. A velha gosta dos tapetes. Achou que acabou os tapetes, ó? Ainda tem tapete na copa, tapete no banheiro, tapete na a cozinha dela, não tem chão, ó. Só tapete. Gente, ela tem mais aqui, vem! Ainda falta tapete, ó. Ela é bem discreta, toda, ó. Mais tapete, vocês estão achando que falta tapete? Calma. Tem mais tapete, bebê. Pra que curso de engenheiro se nós tem mais ideia que a NASA? Na falta do funil pro coador, garrafa PET. Garrafa d'água serve pra muita coisa. Construir um barco, desentupir o vaso, guardar tua água na geladeira, pra guardar bolinha de gude e mais um monte de coisa. Agora, pra ser o funil do coador de café. Ah, é. Se vocês nunca fizeram isso, não estão sendo pobres da maneira correta. Quando não tem nenhuma panela limpa e você não quer lavar. Preguiça declarada. Preguiça. X pé de frango. Me sigam para mais receitas. Pé de frango é muito popular em nossa classe social. É gostoso, mas aqui tá caro com tudo. Até as unhas. A crise pegou. Pizza de pé de galinha. Depois de tantas variações de pizza, pra quem quer sair de uma rotina de comida tradicional, pizza de pé de galinha. É muito gostoso. Rende até 5 mil descargas, gente. E o cheiro é maravilhoso. Tem gente que prende desse jeito, tem gente que fura ele com prego e amarra numa linha. Inúmeras possibilidades. Se ele fosse pobre, não seria assim. Seria assim. Já aconteceu com você? E quando acontece, sai de perto da tua mãe. E morreu. Fala aí o nome do seu cachorro pra gente saber se você é rico ou pobre. Na definição tradicional, esse aqui é conhecido como caramelo. Mas hoje em dia, muitos colocam uma diversidade de nomes de gente em cachorro. Ou colocam alguns nomes incomuns. Se você tem um cachorro ou um gato, coloca aí o nome dele nos comentários pra gente saber. Moço, quanto tá o contrafilé? R$58. E vê um quilo de tripa. A carne tá cara. Na nossa realidade, comprar carne no açougue é às vezes comprar contado. É quando você descobre que a carne que você comprou é maior do que o dinheiro que você tem no bolso. Aí você fica com vergonha de devolver para o açougueiro e coloca a carne numa prateleira qualquer do supermercado. E vai embora. Elemento cara de pau. Como é que essa mulher vai levando essa televisão, pelo amor de Deus? O brasileiro tem que ser estudado. Eita! Jesus! E meu galo que não me deixa falar com meus amigos, parte 2, kkkk. Mais ou menos, velho. Levando em consideração que eu tô fazendo mais de 150 por dia, aí tipo 30 reais, eu faço mais de 100, tá ligado? Caramba, esse galo eu vou matar. Ô, o galo não deixa eu falar, velho.
Aí, tipo assim, só que eu tô testando agora as VPN, né? Eu tava usando aquela. Nossa, aquela. Caralho, matar esse galo. Eu saí de perto dele. A questão do saque flash é o seguinte: como a gente faz. Dá não. Cachoeira, do lado da minha cama que meu marido inventou. Olha como ela é maravilhosa. O nome disso na internet é ar-condicionado indiano. Você não tem noção do quanto essa porcaria funciona. Eu vou mostrar pra vocês meu ar-condicionado indiano. Eu coloquei um sorinho com água dentro. Essa invenção que veio lá da Índia, que se chama ar-condicionado indiano. Formato de uma bacia, pode ser uma bacia qualquer, certo? Pra você colocar os tijolos dentro. Tijolos e água. Porta de geladeira tava no lixo. Agora virou a porta do meu banheiro. O que acharão? Falta só pintar. Eu acho isso muito incrível. Pobre quando pede uma pizza. Acho que não apenas pobre, mas tem um monte de gente que agora vê a comida bonita e tira foto da comida. Mas aqui é um exagero, todo mundo tirando a foto. Se fosse eu já tava comendo. Não vai jogar nada fora, porque tudo isso ainda serve. Tem sempre alguém da nossa família que gosta de guardar umas tranqueiras. Às vezes tem uma madeira velha na rua, pega pra levar pra casa, porque ainda serve. Os pregos podem estar gritando no tétano, mas ainda serve. Tem mais de 10 anos essas coisas guardadas, mas um dia ainda vai servir. Frio, vai com calma. Se eu fechar mais o Lorezete, ele desliga. Todo mundo que mora em um local com frio tem que regular o chuveiro milimetricamente. Pra deixar na temperatura que você considere agradável, porque a água tá muito gelada, e para que o chuveiro não desligue. Vamos começar a economizar? Nós, quando pega 10 conto. Agora sim! Que vem a carne de terceira! Novo modelo 4x4. Adeus, carne dura! Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui.